eu gosto de compartilhar também o que não dá certo, para que então ajude outros amigos a não passar pelo mesmo caminho. Se você perceber que a lata tem uma espessura muito fina, não use. Não use porque você não vai ter um resultado legal, vai haver essa interferência dessa vibração da lâmina. Aí, o que eu acho interessante foram as tarraxas de braúna que eu mesmo fiz da mesma forma que eu ensino no vídeo como fazer uma tarraxa de madeira. E aí eu coloquei as tarraxas nessa disposição. Eu coloquei uma para cá e a outra eu fiz um furo para cá. Então eu fiz um furo assim e outro furo mais assim. Então um assim e outro assim, não é? E aí eu consegui adaptar duas cordas no mesmo cabo de vassoura, que é um cabo fino, né? Acho que mais do que duas começa a ficar complicado, a não ser que eu consiga aproximar mais as cordas umas das outras. Então, gente, olha, pena, né? Violas com lata, a lata mais grossa, parede menor e o corpo mais comprido nesse sentido. Aí sim, lata muito grande, né? Parede muito larga, é arriscado. A gente percebe que é um som mais lento, tanto nas violas mais agudas quanto nas violas com timbre mais grave. É essa a dica.